Olá, meninas, tudo bem? A paz do Senhor Jesus. Olha que lindeza. Aqui vai ser uma encomenda, né? Ah, antes de falar dessa encomenda, eu quero falar para vocês, né, que aqui é a Adriana, do Adriana Artes Crochê. E você já vai aí no meu vídeo, né? Visualizando, já deixa seu joinha, seu like e se inscreva no canal e compartilhe, né? Que meu vídeo tá crescendo muito no YouTube, né? Graças a Deus. Deus tem dado essa bênção, né, na minha vida. Diz, né, que vocês que estão visualizando, tá tendo muita visualização no meu vídeo, né? Só que vocês estão esquecendo de deixar seu joinha. Seu joinha lá. Aí o YouTube tá respondendo, né? Com os comercial, tudo tá aceitando. Mas não esqueça de deixar o seu joinha pra o YouTube tá aceitando, tá bom? E sem mais delongas, né? Vamos falar da encomenda. Olha, meninas, que coisa mais linda. Vocês sabem o que eu tô falando, né? Aqui, ó. Lindo, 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 lindeza. Olha que lindo. O fio encanto. Olha. É uma encomenda de supplies que eu vou fazer. E olha que lindo, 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 lindo. Dourado, né? É um sonho. Esse barbante aqui. Vermelho da Euroroma. Tá bom? Número 6. Esse aqui é o verde folha da crochética, tá? Pra tá fazendo. Ai, meninas, vocês acreditam que eu errei? Não tem esse verde aqui, não. Eu errei, tá bom? É só esses dois aqui, é esse aqui, ó, pra fazer o vídeo, tá bom? Aí eu vou estar crochetando. Eu vou estar crochetando e já trago para vocês, tá? Pronto. Eu vou lá trabalhar. Daqui a pouco eu volto com eles pronto, tá? Até mais. Olha, meninas. Oi, meninas. Olha que lindeza. Aqui está os supplies que eu falei para vocês que eu fiz com essas linhas, né? Você lembra? É, com essas linhas, eu falei que eu ia crochetar. Ó, com a Encanto, olha que Encanto linda! Esse aqui é o segundo cone, viu, meninas? Tive que comprar dois para fazer, ó. Quatro supplies desse. Olha que lindo! Olha os detalhes, olha, olha. Olha, Adriana, crochê. Linda, né? Olha. Coisa mais linda, hein? Meu Deus. Isso aqui é coisa de luxo mesmo, viu, meninas? Aqui é a Adriana, né? Do Adriana Artes Crochê. Deixa seu joinha, tá? Não esqueça de deixar o joinha, viu, meninas? Que vocês não estão deixando o joinha. Estão só visualizando e estão deixando o joinha, tá bom? Tem uma balança aqui pra não estar pesando. Aqui é o encanto, né? Aí eu tive que comprar outro. Aqui é o Eurorama, né? Eu fiz número 6. Esse aqui tá cheio. Eu usei quase um cone desse aqui, né? Cheio, sobrou um pouquinho. Então, olha que coisa mais linda. Eu nem arrematei, ó. Não arrematei, tava com pressa de mostrar pra vocês. Ó, nem arrematei ainda, tá vendo? Aqui eu vou arrematar. Tudo lindo. Olha que lindo. Olha, meninas, coisa mais linda, olha. Olha, olha que lindo, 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 ó. Um, dois, ó. Dois, ó. Tá vendo? Três, quatro, né? Ó. Vamos tá pesando? Eu não pesei ainda, não. Vamos pesar. Vamos dobrar aqui pra tá pesando. Deixa eu dobrar ele, né? Bonitinho. Vamos pesar esse aqui. Pesar um. Vamos ver um, depois vamos pesar todos. Um tá pesando aqui,
tirar minha tesourinha linda, minha agulha, coisa mais linda. Ah, eu já medi, tá? Eu já medi com a fita métrica, ó. Tá com 44 centímetros, tá? Ele deu. Tá muito, muito lindo, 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 lindo. Ai, meu Deus, eu tô apaixonada. Eu amo tudo que eu faço. Vamos ligar a balança, zerar ela. Vou colocar essa aqui, tá pesando, uma caixinha. A caixinha da balança, zerar. Vamos tá colocando aqui. Então, ó, 123 gramas, pesa um. Um supply desse. Aí, vamos pegar os outros agora. Vamos pegar os outros. Vamos pesar esse junto. Vamos pesar os quatro, né? Pra tá vendo. Os quatro pra tá vendo. Aí, ó. Vamos pesar os quatro. Pra tá vendo. Ó. Coloquei os quatro aqui na balança. Ó. Deu 491 gramas, tá, meninas? Se vocês quiserem tá fazendo. E, deixa eu já falando. Esse supplies aqui, ó. Olha como, olha o caimento dele, coisa mais linda, né? Muito lindo. Aqui eu vou, depois eu vou estar arrematando, ó. Tá vendo? Depois eu vou estar arrematando aqui. Esse supplies aqui, eu vou estar vendendo por R$ 30 cada, tá bom? R$ 30. Aí, se vocês tiverem interesse, eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? O meu WhatsApp.